Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimentar a Sra. Ministra, a Sra. e os Srs. Secretários de Estado. A Sra. Ministra referiu na sua intervenção inicial a preocupação do Governo com uma estratégia integrada no combate à violência doméstica. Infelizmente, Sra. Ministra, na prática não tem sido essa a postura do Governo. E, Sra. Ministra, vou apenas referir-lhe um exemplo muito concreto que comprova que o Governo continua sem ter uma estratégia global e de coesão territorial para o combate deste flagelo que é a violência doméstica. O Governo anunciou a criação de 6 gabinetes de atendimento às vítimas de violência doméstica e explicou na altura que as escolhas das comarcas onde seriam instaladas os GAVs teriam em conta as áreas que registram maior número de ocorrências criminais. Ora, Sra. Ministra, se assim é, não conseguimos perceber por que motivo a comarca da Madeira ficou de fora desta estratégia do Governo de combate à violência doméstica. Já confrontamos a Sra. Ministra da Justiça com esta inaceitável exclusão da região autónoma da Madeira e não obtivemos até à data qualquer resposta. Gostaríamos, por isso, Sra. Ministra, que explicasse por que motivo não há esta estratégia de coesão territorial e não será instalado, pelos vistos, na Madeira um gabinete de atendimento às vítimas de violência doméstica, não será também, pelos vistos, ministrada a formação especializada aos magistrados e funcionários judiciais a desempenhar funções nesta região e, portanto, gostaríamos de que o Governo explicasse porque é que a comarca da Madeira ficou de fora desta estratégia e não está previsto, pelos vistos, nenhum GAV para a região autónoma da Madeira. Obrigada.